Muito bem, pessoal. Chegamos aqui à última questão do Enem 2008. Tá, gabarito, marca a letra E. Vamos conferir aqui, né? Suponha que o universo tenha 15 bilhões de anos de idade e que toda a sua história seja distribuída ao longo de um ano. O calendário cósmico, de modo que cada segundo corresponde a 475 anos reais. E assim, 24 dias... dias do calendário cósmico equivale a 1 bilhão de anos, nossa senhora, de anos reais. Suponha ainda que o universo comece em 1º de janeiro a 0 hora do calendário cósmico e o tempo presente esteja em 31 de dezembro às 23:59:59,99 segundos, com certeza. A escala abaixo traz o período em que ocorreram alguns eventos importantes nesse calendário. Beleza. Origem do universo, origem da nossa galáxia, origem do sistema solar. O sistema solar chegou em setembro, hein? Puta merda, né? Início da vida da Terra, já é quase entrando em outubro. Depois, 1, 2, 3, 4, 5. Se a arte rupestre representa o lado representada ao lado fosse inserida na escala de acordo com o período em que foi produzida, ela deveria ser colocada na posição indicada pela seta de número. Bom, essas pinturas, né, a vida do homem no máximo estourando 50 mil anos, né? Então, cada mês, lá, cada 24 dias é 1 bilhão de anos. Então, nós estamos aqui nos últimos dois dias, 1 bilhão dividido por 30, né? 1 bilhão de anos. Aqui nesses últimos 10 dias aqui vai ser 1 milhão de anos, né? 1 bilhão, 30 milhões de anos. Então, só pode ser 5 mesmo, 50 mil é no último dia aqui, nas últimas horas do dia, né? É até falha lá. Cada segundo é 475, então 2 segundos... deu 1000 anos, né? Então são para 50 mil, são 100 segundos, 3 minutos, faltando 3 minutos aqui, ó. Então, conclusão, se nós estamos nesse período aqui, né, nós estamos vivendo nesse calendário nos últimos 3 minutos, né? No calendário de um ano nós estamos vivendo nos últimos 3 minutos, só pode ser o último, que é o 5. Legal? Legal, né? Bacana, né? Eu lá no primeiro vídeo, no vídeo zero, eu fiz um comentário, vou tornar a fazê-lo aqui, né? Então essa prova do Enem tá até, li aqui na internet, achei bacana, né? Vou estar fazendo minha essas palavras que encontrei. Que essa prova do Enem apresentou testes inteligentes e geralmente bem formulados, que exigem pouco conhecimento das disciplinas envolvidas e considerável capacidade da leitura compreensiva, interrelacionamento de dados e raciocínio lógico. Portanto, uma prova que, embora ligeiramente mais exigente que a do ano passado, de 2007, né, seguiu a tradição do Enem e se mostrou adequada às finalidades que se propõem. Tá? Esse texto eu achei aqui do cursinho do Objetivo. Então, muito bom esse texto que eu falei e eu concordo exatamente com ele. Então, até 2008... né, o Enem estava seguindo a sua proposta. Depois ele foi corrompido, roubado, né, pelos cursinhos, né, e agora virou um vestibularzão, que é uma pena, né, fazer o quê? Né? Mas lá no vídeo zero ainda vou falar, já falei e estou reforçando o que eu falei no vídeo zero. Um abraço, pessoal. Obrigado e assista a todos os vídeos do Enem, né? Como vocês sabem, tem alguns, principalmente os de química, os de biologia, que eu me enrolo um pouco. Mas os de matemática eu me garanto, hein? Tá tudo bom. Mas procure assistir todos, né? Fazer os seus comentários e mande comentários pra mim aqui, tá? Eu fico muito feliz de receber os seus comentários. Um grande abraço.